contemplação foi dia 18, hoje dia 31 e eu tô saindo com ela. E qual que foi a contemplação? Conta pra gente. Ela foi sorteio, foi lance? Foi sorteio. Então, parabéns. A Carla acreditou e confiou no segundo mês, pessoal. E ela foi contemplada no sorteio. Então, aproveita. Você que está pensando em fazer o seu consórcio e acha que demora, não demora. Faz que nem a Carla. Acreditou, confiou e hoje está saindo com a sua Honda Bis 0 km. Parabéns.